O programa Encontro com os Serranos na TV volta ao seu canal preferido. De volta com o nosso encontro, é o momento de rodarmos as variedades. Mas antes de apresentá-las às senhoras e senhores, eu agradeço mais uma vez pela audiência e também à empresa Marcato, que fabrica esses chapéus maravilhosos que estão expostos aqui e esse que eu estou usando hoje. Todos os demais colegas dos Serranos usam somente o chapéu Marcato. Aconselho a vocês que querem um chapéu maravilhoso para os seus fandangos, para os seus rodeios, para as suas festas gaúchas, comprem o Marcato. Ele tem chapéu casual de feltro, tem o Panamá, tem o social, tem o chapéu cavalgada e tem ainda chapéus femininos. Tudo isso e muito mais essa grande empresa de Jaraguá do Sul tem a oferecer aos seus milhares de clientes pelo país. Entrem no site aí da Marcato. Agora as variedades para vocês. De quem está campeando vaneira. De alma lavada, encilhei um pingo em pleno domingo, numa tarde de maio. Arreio bem firme no lombo do bicho, procurando xixo ao trote no baio. De rédea bem firme, pondendo horizonte, levando de fronte o sol por parceiro. Trocando orelha, meu pingo relincha, e eu firme na quincha do pingo estradeiro. Trocando orelha, meu pingo relincha, e eu firme na quincha do pingo estradeiro. Deséguas separam a estância do povo, e hoje de novo é de gaita e surungo. A ânsia estradeira, cê vai campo afora, e o som das esporas me atiça o matungo. Deséguas separam a estância do povo, e hoje de novo é de gaita e surungo. A ânsia estradeira, cê vai campo afora, e o som das esporas me atiça o matungo.
de gaita e assassina taita é mais que parceira. Eu falo no ombro, assim atirado, eu entro animado, cambiando maneira. Eu trago essa sina de cambiar barrancho e já me engancho numa dançadeira. A carco na marca é surumo machaço, elevo no braço a chima capaceira. A carco na marca é surumo machaço, elevo no braço a chima capaceira. Três léguas separam a estância do povo, e hoje de novo é de gaita e surungo. A ânsia estradeira, cê vai campo afora, e o som das espora me atiça o matungo. Três léguas separam a estância do povo, e hoje de novo é de gaita e surungo. A ânsia estradeira, cê vai campo afora, e o som das espora me atiça o matungo. Três léguas separam a estância do povo, e hoje de novo é de gaita e surungo. A ânsia estradeira, cê vai campo afora, e o som das espora me atiça o matungo. Três léguas separam a estância do povo, e hoje de novo é de gaita e surungo. A ânsia estradeira, cê vai campo afora, e o som das espora me atiça o matungo. No fivelão, o Rio Grande no coração e o pensamento nela. 30 dias de saudade, no peito nada mais cabe, eu preciso encontrar ela. Minha estampa é de domingo, pelo corredor vou indo, já enxerguei lá na varanda. Vou me atirar nos teus braços, quero um beijo e um abraço, quero ouvir que ainda me ama. Vou me atirar nos teus braços, quero um beijo e um abraço, quero ouvir que ainda me ama. Vou de pala branco e de bombacha preta, o tirrinho da roseta faz a cantoria. O mouro tranqueia e o cusco fareja, e o meu coração forceja por essa guria. Vou de pala branco e de bombacha preta, ando dando gambeta e pialando a saudade. Mas já fiquei sabendo que ela é mãe dela, já fizeram visita ao padre da cidade. Mas já fiquei sabendo que ela é mãe dela, já fizeram visita ao padre da cidade. Roseta faz a cantoria, o mouro tranqueia e o cusco fareja, e o meu coração forceja por essa guria. Vou de pala branca e de bombacha preta, ando dando gambeta e pialando a saudade. Mas já fiquei sabendo que ela é mãe dela, já fizeram visita ao padre da cidade. Mas já fiquei sabendo que ela é mãe dela, já fizeram visita ao padre da cidade. Sou moço do campo, sou da lida bruta, mangueira e cavalo são meu escritório. Se ela me aceita e os velhos consentem, seu padre abençoe o nosso casório. Se ela me aceita e os velhos consentem, seu padre abençoe o nosso casório. A prata no fivelão, o Rio Grande no coração, e o pensamento nela. E o pensamento nela. Thank you.
Prezados pecuaristas do Brasil, em seu vídeo está a Cabanha Brasil Florestal, a mais premiada de Santa Catarina na raça Angus em todas as exposições. Trata-se do melhor plantel dessa raça no país. A origem genética dos seus animais vem dos Estados Unidos e da Argentina. Aqui temos as melhores vacas e touros Angus, que se constituem numa ótima opção para a melhora e o aperfeiçoamento de seus rebanhos. Na Brasil Florestal, busca-se constantemente o aperfeiçoamento da raça, com novos cruzamentos vindos do exterior. Touros da Brasil Florestal é certeza de ótimos terneiros em qualquer rebanho. Contatem a Brasil Florestal e façam grandes negócios pelos telefones que estão em seu vídeo. Meus amigos, vou apresentar a vocês agora essa moderna luminária que tem 60 watts de potência e é alimentada pela energia do sol. E pode ser ativada por controle remoto ou por fotocélula. É uma ótima opção para iluminação em lugares ermos ou mesmo para operar em suas casas, economizando a energia elétrica e priorizando a energia solar. Adquiram esse moderno equipamento na Inter Brasil. Acessem o site www.interbrasil.com.br ou liguem para o telefone 61-3642-9200. Chegar em casa e poder descansar, viver a vida diferente com conforto e bem-estar. O ideal pra sua família, aconchego noite e dia, fazemos tudo com alegria. É mais qualidade de vida, você vai se encantar, serrando colchões interiores, um novo conceito pro seu lar. Olá amigos, para as suas festas gaúchas, lembrem-se dos serranos. Para shows, fandangos, bailes, aniversários ou casamentos. Chamem-nos pelas redes sociais ou ainda pelos telefones 51-3319-1875 ou pelo WhatsApp 99965-0181. Ah, quem quiser adquirir o nosso novo CD, lançamento duplo Renasce o Rio Grande, utilize-se da nossa loja virtual no site www.osserranos.com.br ou ainda pelos telefones já falados e que estão em seu vídeo. É enforquilhado no basto, num gateado rédeas curtas, vem num trancão de mazurca, escondido... Estamos apresentando programa Encontro com os Serranos na TV.